Oi pessoal, sejam bem-vindos ao QIOps, eu sou Rafael Lima e hoje a gente vai fazer nossa primeira funcionalidade da CLI do canal. Tá? E essa funcionalidade vai ajudar a gente a fazer algum setup na máquina. Né? Então, por exemplo, você não tem como interagir com a CLI, com a CLI, se você não tem o Git, por exemplo, porque o Git vai. Você vai precisar do Git para interagir, para baixar repositórios e a CLI vai lhe ajudar em baixar esse tipo de coisa, mas você precisa do Git instalado. Então, vamos garantir que certas coisas estejam instaladas para que a CLI funcione da melhor forma. E você pode usar isso no seu dia a dia, como por exemplo, para você fazer as coisas no seu computador, no seu projeto, você tem que ter várias. Você tem que ter o Java instalado, você tem que ter o Python, o Ruby, enfim, você tem que ter várias coisas instaladas na sua máquina. Então, normalmente isso é uma documentação, tá? Num Google Docs, numa Wikipedia, alguma coisa assim. Se você tem isso na sua CLI, independente de quem entra na equipe, baixa a CLI e ela vai te ajudar a fazer o setup. Se alguma coisa ficar faltando, coloca na CLI, fica muito mais fácil de documentar, fica muito mais fácil de lembrar que existe, que tem que documentar se a equipe está usando a CLI, tá bom? Então, se você não se inscreveu, se inscreve, marca o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, me segue no Telegram, você vai ter um canal de comunicação direto comigo com dicas diferenciadas, porque são dicas que eu uso no meu dia a dia. Enquanto estou trabalhando, muitas vezes eu posto dicas. E eu também vou postar os links dos vídeos anteriores para que você possa acompanhar a criação da CLI desde o início, tá bom? Então vamos lá. Então eu tenho aqui nossa CLI. O que a gente vai fazer é criar o comando que eu falei. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, eu vou tirar esse Visual Studio aqui que eu não estou usando mais. Isso aqui eu também não preciso. E a gente vai fazer o quê? Eu deixei essa pasta aqui, esse arquivo de template, porque ele é um tema, ele é um template que facilita eu copiar e colar. Então, eu vou copiar e vou colar. Aqui eu vou chamar de setup, que é algo que vai me ajudar a fazer o setup. Aqui eu vou dizer que eu quero que isso seja um shell, porque vai facilitar o IntelliJ a mapear isso, tá bom? Eu não vou adicionar isso agora, que eu quero adicionar isso na mão. Então eu já tenho um setup aqui, e se a gente for ver, como eu já mostrei em vídeos anteriores, eu já tenho meu setup aqui também. Então eu vou chamar de setup de BB8 CLI, né? File setup da CLI, poderia ser file setup do seu projeto, enfim. E aqui eu estou fazendo setup dela, e estou usando ela para fazer o setup dela. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é eu vou usar chamar um comando de check. E esse comando vai checar, ele vai checar checks if all setup has been made. Checa se todos o setup foi feito. Ótimo. Massa. Aqui eu tenho um check em vez do action. E agora, na hora que eu faço setup, eu já tenho ele aqui com a mensagem. E aí, quando eu faço setup check, ele dá o hello world. Tudo funciona. Uma das coisas que eu vou adicionar aqui é. Não vou adicionar isso agora. Ótimo. Então, agora eu vou criar funcionalidades em cima disso. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é eu vou chegar aqui e eu vou fazer uma mensagem. Isso aqui é uma cor, né? Então, eu estou usando essa cor aqui, em cyan, que é justamente esse color 6 aqui. Tá? Então, e a mensagem que eu vou escolher a mensagem que é check if all necessary software has been installed. Beleza? Quando eu checo aqui, ele já me deu uma mensagem. Ótimo. Eu vou colocar um barra N, porque se eu colocar um echo aqui e eu não coloco barra N, ele vai colocar tudo na mesma linha, tá vendo? E eu não quero isso. Né? Obviamente eu quero mensagens quebradas se eu colocar mais de uma mensagem aqui. Então eu vou botar um barra N,
Porque aqui ele não salvou. Porque aqui agora ele quebra a linha para mim, tá bom? Mas eu não preciso desse eco. Ótimo. Foi-se embora. Então, ótimo. E agora a nossa funcionalidade mesmo. O que é que eu quero fazer? Eu quero checar o Git. É uma das coisas que eu vou fazer é checar se existe o Git. Como é que eu faço isso, né? Eu quero fazer algo assim: check if installed, né? Que é o método, e eu passo a biblioteca. E aí pode ser qualquer biblioteca que eu vou checar se ela for instalada. Eu vou criar uma função, uma function, e o nome dessa função é check if installed, checar se foi instalada. Beleza? Ótimo. Então, agora o que é que eu quero fazer? Eu tenho que receber esse parâmetro. Então, como é que eu recebo um parâmetro em shell? Parâmetro 1 é $1. Da mesma forma que a gente está usando aqui. Aqui é o parâmetro no arquivo, mas não importa. O parâmetro no arquivo e o parâmetro na função é a mesma coisa. É o $1, que é a primeira posição. $2, $3, quarta posição, quinta posição e por aí vai. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou criar uma variável local e eu vou chamar ela de lib. Que o Git é uma library, né? É uma biblioteca. E aí eu encurto para lib. Ótimo. E aqui eu vou fazer $1. Só que aí entra uma questão que eu esperava aqui que ele fosse reclamar disso, mas ele não reclamou. Ele vai reclamar logo embaixo. E aí eu mostro para vocês. E outra coisa é a mensagem, né? Quando ele não achar, eu já quero definir uma mensagem, né? Ou eu quero permitir que isso venha de um parâmetro também, uma mensagem específica, né? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou chamar de help message, que é assim como você define, você não usa camel case, né? Você usa snake case. Isso aqui é snake case, que é uma cobra, em vez de você usar camel case, que é os altos e os baixos. Então, eu vou passar aqui, né? Lembrando que em shell eu tenho que a atribuição tem que ser colada, se não tiver colada vai dar erro. E aqui eu vou passar receber a segunda variável que eu estou colocando entre aspas duplas agora. Porém, eu também quero definir um valor padrão caso isso não seja definido. Então, ela vai me dar o valor 2. Ou eu uso dois pontos traço e qualquer coisa que eu coloco aqui é o valor padrão caso isso não seja definido. Eu vou tirar isso aqui que eu acho que eu não preciso. E aqui eu vou passar please install it. Tá, então se eu não passar nada, como eu não estou passando aqui, ele vai dizer instale, por favor, instale. Não foi instalado, instale. Ótimo. E agora é a mágica, né? Aqui vai entrar a mágica do que a gente vai fazer. Mas antes eu vou mostrar uma questão que eu fiquei devendo. A BB8 ela tem essa funcionalidade de debug, que se eu fizer BB traço debug e eu chamo setup check, ele vai, ó, imprimir para mim várias coisas, certo? Inclusive está dizendo que o check installed não foi achado. Isso está correto porque a definição tem que ser antes de ser usado. Né? Tem algumas particularidades shell. Então a definição tem que ser aqui antes de quando você foi usado. Se eu usei aqui, ela já tem que ter sido definida antes. Então quando eu executo de novo, ele achou, tá bom? Então é ótimo. Só que eu tenho como dizer que eu quero logar algumas coisas específicas para esse modo de debug. Então, uma das coisas que eu gostaria de logar é a mensagem de help. Já que eu tenho uma mensagem padrão, eu gostaria de saber qual foi a mensagem padrão. Então, se eu faço log e eu logo algo específico e eu digo help message value help message. E aqui eu passo a variável em si.
Se eu executo sem ser o modo de debug, ele não mostra. E se eu executo no modo debug, ele já mostrou aqui, ó. Debug value help message, please install it. Então eu já sei qual foi o valor. Se eu chego aqui no meu Git e eu passo uma segunda qualquer mensagem, na hora que eu executo, ele não salvou. Qualquer mensagem. Então, qualquer mensagem já entrou aqui. Então, eu sei exatamente qual foi a mensagem que eu recebi. Então, ajuda você a debugar. Eu não quero cuspir com a mensagem agora, mas se por algum motivo aquela mensagem não veio, na hora que eu boto no modo debug, eu sei exatamente qual o valor daquela variável, sem eu ter que estar colocando echo, enfim. Então, ótimo. Então, ó, aí quando eu cheguei aqui, qual é a mágica que eu vou usar, certo? A mágica que eu vou usar é como é que eu sei que uma biblioteca foi executada ou não. Então, existe um comando chamado type traço A. E quando eu passo o git, ele vai, ó, achar o git. Eu posso usar o traço A ou sem o traço A, se eu não me engano. Acho que o traço A ele vai usar para all, para todos as definições que ele achou. Então, ele vai achar se o git foi instalado, se tem o git de alguma forma instalado ou não. E aí, quando eu executo esse comando, eu tenho como saber se no meu Unix se o último comando foi executado com sucesso ou não. Então eu posso fazer um echo dólar interrogação e ele vai me retornar zero. Se ele retornou zero, é porque ele conseguiu executar o comando. Se eu boto Rafa, que não existe esse comando, ele não achou. Quando eu dou um echo interrogação, ele vai dar um. Ele não achou aquele comando, certo? Se eu boto aqui type Java, echo, ele acha Java, certo? Se eu tenho um alias LL, ele acha o alias. O echo vai mostrar. Ah. Se eu boto LL algo, ele não vai achar e dá um. Então eu tenho como checar se aquele comando foi executado ou não e o type ele vai achar em qualquer coisa, ele vai inclusive achar um alias padrão que você criou, sabe? Comandos que você criou. Então ele vai achar tudo isso no seu computador. Então, a gente vai usar isso para executar isso, tá? Então o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer um type traço A, beleza? E aqui eu vou passar a variável lib. Eu vou ignorar o que o IntelliJ está mostrando, que era exatamente o que eu queria mostrar para vocês no início. E eu tenho que ignorar esse output, certo? Porque na hora que eu dei o type, ele vai mostrar algo para mim, ele vai mostrar esse output. Eu não quero mostrar isso para o usuário. O usuário não importa. Não, isso não faz sentido para o usuário. Então eu vou direcionar esse output, né, para que é o se chama de stdout, né? Tem o in, que é o que eu estou jogando para o terminal, e tem o out, que é o que o terminal está jogando para mim. Então eu vou direcionar esse output para dar barra dev barra null e ele vai descartar. Esse dev barra null é justamente para eu descartar o output e aí ele não vai guardar esse output para mim. Beleza? E aqui, ó, o que é que ele está dizendo? Use double quote to prevent globbing ou word splitting. E aí eu vou postar um link específico sobre Globin, né, para você poder ler, enfim. Mas o que é que ocorre? O que é Globin, né? Então, ó, eu entrei aqui no repositório do projeto de Java que eu usei de BDD e aqui a gente tem dois arquivos Java. Então, como é que eu posso poderia pesquisar por esses dois arquivos usando Globin? Eu posso fazer isso aqui, ó. ls-l só para ele mostrar em lista. E eu posso dizer, eu quero tudo que tenha API. Certo? Se eu fizer isso, ele não vai achar, porque falta o resto. Eu posso colocar asterisco, então ele vai procurar tudo que tem API no meio. Eu posso chegar e quero tudo que tenha asterisco API Java, ele vai achar. Eu posso colocar tudo que tenha pet asterisco ponto Java, ele só vai achar o pet Java, ele vai ignorar o user API. Eu posso colocar tudo que tenha
deixa eu ver, asterisco API, ponto, interrogação, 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 interrogação. E a interrogação realmente tem que ser caracteres, não importa qual caractere, mas tem que ser quatro caracteres. Se eu criar um arquivo aqui, arquivo.txt e arquivo.txt2. E agora eu fizer um ll asterisco ponto 1, 2, 3, 4, ele vai mostrar tudo que tem uma extensão com quatro caracteres, que é as interrogações. Não importa qual é o conteúdo, mas contanto que sejam quatro caracteres de extensão. Por isso que ele ignorou o txt. Certo? Então, isso é globbing. Eu vou apagar isso aqui que eu não preciso mais disso. E aqui agora eu estou fazendo globbing para apagar também. Eu posso apagar rm arquivo.txt asterisco. Não importa o que é, ele vai apagar o que tiver asterisco, qualquer coisa que tenha arquivo.txt e depois, né? Txt algo. Sabe? Então, isso é globbing. Na hora, porém, olha só que interessante. Eu fiz o quê? Eu fiz ls asterisco api asterisco. Na hora que eu coloco isso entre aspas duplas, ele não sabe mais, porque agora ele não vai fazer globbing no string. Ele vai tratar isso aqui como uma string e não para fazer globbing. Então é isso que ele está querendo dizer aqui, tá? Para evitar fazer globbing. Então ele não sabe exatamente qual o valor. Eu posso passar aqui algum valor que ele que use asterisco, que use alguma coisa assim, que ele vai fazer o globbing. E aqui o IntelliJ está dizendo para você, inclusive ele dá um artigo aqui explicando o motivo pelo qual isso não deve ser usado. Então aqui você bota entre aspas duplas e aí ele não vai fazer mais globbing aqui. Mas ele vai entender que é uma variável, porque ele vai interpretar isso aqui, o asterisco, o cerquilha chaves, ele vai interpretar e ele vai colocar o conteúdo do que ele interpretou dentro de uma string entre aspas, né? Que é justamente uma string. E aí, se tiver asterisco, se tiver interrogação, se tiver o que for, ele vai ignorar, ele vai usar o valor mesmo, tá bom? Ótimo. Então, agora eu tenho que checar esse o nosso eco interrogação aqui, não é isso? Então eu tenho que checar isso. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou fazer um if e eu vou colocar dois colchetes, que é a forma como o bash usa para você fazer uma condição. E aqui eu vou colocar se esse comando não foi not equal a zero. Né? E aí eu tenho que agora dar o then, e eu tenho que separar o then aqui. Eu posso ou separar por ponto e vírgula ou quebrar a linha. Eu prefiro botar ponto e vírgula, eu não gosto de ter outro, o then logo embaixo. E aqui eu vou colocar o erro, uma mensagem de erro, e eu vou dizer a lib is not installed in this machine. Vou quebrar a linha e vou passar a mensagem de help. Beleza? Agora eu vou fazer um else e vou dizer em verde lib is installed. E eu vou fechar o if com o fi. Beleza? E aqui ele tá reclamando, enfim, ele vai dar uma outra sugestão, mas para esse comando em si que a gente está executando, tem que ser assim, tá bom? Então, quando agora eu faço bb setup e faço um check, a lib foi instalada. Tá aqui a mensagem de que a lib foi instalada perfeitamente. Se a lib não foi instalada, que eu vou chamar aqui de qualquer coisa, vou botar git2. Ele vai dizer
git is not installed in this machine, please install. Se eu quiser dar uma mensagem específica, eu posso dizer como é que você. Eu sei que todo mundo usa Mac, eu posso chegar e dizer: please install it with brew. Não, aqui não. Eu posso chegar aqui e dizer: install it with brew install git. Então aqui eu vou. E aí, não está salvando. Com Java ele salva. Pronto. E agora, install it with brew install git. Então agora eu estou inclusive ajudando a pessoa a ela fazer um setup específico. Mas nesse caso, não, porque enfim, a pessoa pode estar usando o Linux e a instalação é diferente no Linux. Então aqui deixa assim, que aí fica a mensagem, por favor, instale. Beleza? E agora eu vou remover isso aqui. E a gente tem a mensagem de que ele foi instalado. E aqui eu posso colocar todas as minhas checagens de tudo que eu tenho para que a minha CLI funcione. No meu caso, eu estou instalando, só relembrando que esse é o setup para que você, quando estiver usando a CLI, você consiga usar as funcionalidades dela. No seu caso, você vai estar fazendo o setup do seu projeto, tudo necessário para que uma pessoa nova ou uma pessoa com a nova máquina precise instalar para ela conseguir começar a trabalhar o mais rápido possível. E é isso que a CLI vai lhe dar nessa específica funcionalidade que eu usava no meu antigo projeto, justamente para a gente colocava isso, e é uma documentação viva, né? Na hora que falta alguma coisa, a pessoa vai lembrar da CLI e vai dizer: eita, preciso colocar isso na CLI. Ela vai colocar na CLI. Se é uma pessoa nova e ela não achou, ela automaticamente vai se sentir meio que obrigada a colocar na CLI. Se ela está usando a CLI e não está, ela vai lá e coloca na CLI. Então a CLI vai estar sempre atualizada com algumas coisas. Bom? Então era basicamente isso que eu queria mostrar para vocês. Nós criamos agora uma forma de checar se algo na máquina está da forma que a gente espera. E aqui tudo que eu tiver que colocar que precise que tenha alguma configuração de vocês, eu vou colocar aqui nesse check, que ele vai checar se a máquina está pronta para rodar a CLI da melhor forma possível. Tá bom? Então, se você gostou, dá o legal, é bem importante que você dê o legal para o canal continuar crescendo. Se você não se inscreveu, se inscreve, marca o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Eu também espero você ver no canal do Telegram, para ter uma comunicação direta comigo, tá bom? E eu vejo você no próximo vídeo.